Salve, rapaziada, negócio seguinte, mano, eu editei o vídeo aqui do esse último que eu postei aí da pesca. Ele tava com quase 30 minutos. Na hora que eu postei ele, o YouTube excluiu o vídeo falando que eu só posso a partir de agora postar vídeos com menos de 15 minutos. Não posso exceder o tempo de 15 minutos, tá ligado? Então eu tive que dividir o vídeo em duas partes aí. Eu sei que ficou uma bosta, mas fazer o quê? A partir de agora, durante 6 meses, até acabar aquele strike que eu tomei lá, eu vou ter que postar vídeos de 15 minutos aí no canal. Eu não curto, eu sei que vocês não curtem também, mas fazer o quê, né? Tomei no cu com aquele strike, filha da puta lá. Então fica com o vídeo novo aí, ele tá em duas partes. No final vai abrir a janelinha pra você clicar aí pra segunda parte. E espero que vocês curtam aí. Demorou? Já tinha gravado tudo, tinha gravado a abertura, tudo, tô tendo que fazer tudo de novo aqui, demorou? Então é nóis, mano. Clique em gostei, favorito e fica com o vídeo novo aí, a primeira parte, e depois já tem a segunda pra vocês. Valeu! Salve, rapaziada! Vídeo novo começando aqui no canal. Depois de uma semana sem ter vídeo aí, mano, eu fiz uma burrada muito grande. Eu não sei se vocês perceberam, eu tô na vibe da pesca ainda, né, mano? Tô no traje do bagulho. E depois que eu voltei do Mato Grosso, da pescaria de Trairão, eu fui editar o vídeo, mano, e eu tinha esquecido o principal cartão de memória que ficou com o meu camarada lá de Manaus, mano. Então ele teve que me enviar de Manaus e demorou um pouco pra chegar. Mas, mano, eu consegui editar esse vídeo, deu muito trampo, mano, mas ficou muito louco aí. Mesmo você que não curte pescaria, eu tô ligado que tem gente que não curte pescaria aí, mas mano, dá um check nesse vídeo aí que ficou umas imagens muito foda, vários moments bonito mesmo, tá ligado? Então assiste aí, dê um trampo pra editar, dá um valor aí, clica em gostei, favorita e é nóis, mano. E você que curte pesca, se liga nesse vidinho, pescaria de traíra lá na Serra do Cachimbo, no Mato Grosso, mano, muito foda mesmo, demorou? Então fica com o vídeo novo aí, espero que vocês curtam e é nóis, essa semana tem muito mais aí pra vocês. E ó, Rio de Janeiro e BH, tamo chegando aí no Torresmo Day, todas as informações aqui na descrição do vídeo e tem ponto físico lá no Rio de Janeiro e lá em BH. Então se liga aí na descrição que explica tudo para vocês, fechou? Então fica com o vídeo aí de pesca de trairão, mano, foi irado, demorou? Então é nóis, um salve lá pra galera do Baquara Team e tamo junto, valeu! Vídeo novo, cuzão! Bom dia, galera! Colamos aqui no aeroporto buscar os viadão que tá vindo de Manaus, os parceiros de pesca. Os caras já devem estar no desembarque aqui. Vamos pegar eles. Vamos que vamos! Aí limpou o céu, ó. A chuva só foi das boas-vindas. Chegou, João. Choveu. Vieram dos Estados 24 Unidos? horas. Vieram do Japão Beleza. nessa porra? E aí, caralho? Aí já vai no barco já, hein? Já vamos pescando aqui, vai ó. dentro? Aí eu vou já dando uns arremessos. Ver se pega umas piranhas. Tá. Porra, é comigo a bronca aí, né, mano? Tá aqui 8 quilômetros, eu não acredito. 8. 800. Não, aqui, ó. Telespírito para Telespírito para aqui. Nós foi pescar ontem, pegamos, fala aí. Aquela cachorra que eu peguei de 12 quilos. Ei, bora tirar uma foto aqui, cara. Já sinta, sinta, sinta a cigarra cantando. Galera, chegamos aqui no rancho. Depois de mais ou menos umas 5 horas de viagem. Viagem bem cansativa, mas chegamos. Galera, muito top aqui. Muito top. Vamos conhecer a infraestrutura do lugar. Varandinha aqui. Tudo é feito no pau-brasil. Rolando um churrasco aqui, ó. O cara é gaúcho, velho. Aí, ó. É costelão. Na ponta, ele é peito. Nossa! Aí dá água na boca, hein? Que é os aposentos. É uma cama king que vai dormir nós quatro. Pra um aquecer o outro. Se achei. Cama king, ó. Show de bola. Aí, ó. As acomodações, cara. Olha aqui, minha mina ia pirar, hein? Pepininho. Minha mina pira no pepino. Ficou estranho. Aí, ó. Lembra muito o rancho do meu cunhado.
que ele tinha lá em Rondônia, que eu fui passar o fim de ano lá. É meio parecido com ele. Olha as galinhas de Angola. Caralho. Hoje eu vou estrear a varinha do Pica Seca. Ai, se liga só a camiseta que eu ganhei da galera de Manaus, ó, do Baquara. Baquara é eles têm um Instagram, que eles postam várias fotos lá da turma que pesca, manda foto pra eles, do Baquara. Tem até meu nome aqui, ó. Aqui, ó. Você está dando pra ver, ó. João MMV. Tudo personalizado, viado. Só falta peixe, ó. Vara Pica Seca. Esse aqui eu ganhei de aniversário da Elaine. Top. Vamos que vamos, né? Preparado lá e tá. Olha o cara aí, olha o cara. Todo dia de manhã a gente chama Serra da Onça ali atrás, ó. Todo dia de manhã tem uma onça que mora aí que desce pra cá, meu viado. Quer dar um rolê? Sai não, cara, não. E se pegar de manhãzinha mesmo e ficar quietão, você vê o bagulho. Pode ser mentira. Como não? Pode ser verdade. Você vai duvidar? Eu não vou ficar querendo ver. Eu vou acordar cedo, vou vir pra cá às 3 da manhã. Vou ficar esperando. Só pra ver se é verdade. Eu vou dar água na boca dela. Na mamadeira. Nossa, que lugar legal, hein, cara. Aí, galera, começou a pesca de trairão, hein. Já deu o primeiro arremesso ali. Será que vai tirar no primeiro? Não, tá, cara. Pegar no primeiro arremesso. Não foi dessa vez. Então hoje a pesca é de trairão. O bicho é feio, hein, mano. Sou acostumado a ir pescar tucunaré, que é aquele amarelão, pá. Hoje é os bichos pré-históricos, assim, vocês vão ver. Se nós tirar um daqui a pouco, eu já mostro pra vocês aí. É nóis. Zarinho. Olha o troco. Olha o troco. Aí, galera, se liga no bagulho. Caralho, meu irmão. Eu reclamando do bagulho. Ô, louco, que susto que eu tomei. Puta, tá só na pelinha, cara. Tá só na pelinha. Hã? Ixi, moleque. Aí, galera. Ó a tal da trairona aí, ó. Olha que tamanho da boca da bicha, moleque. Nossa, tava só na casquela, cara. Caraca. Mano, que susto, velho. Olha isso aqui, cara. Ah, tirei da boca! Voltou! Ih, moleque! Você tá maluco? É mesmo. Essa pesca é demais! Ixi! Eu fiz minhas iniciais nela. Nossa, olha o tamanho dessa! Mano! Mano, é roliço o bagulho! Olha isso! Ai, velho. Olha o troco, cara! Olha a isca como tá parecendo uma salsicha. Ela tá com a linha no dente, velho. Aí, menino! Nossa, olha o tamanho! Caralho! É troco, cara! Deus do céu! Vai, monstro! Abre a boca pra você sair fora. Ai. Mano, quantos minutos nós tá pescando? 10. Mano, nós só essa tripinha aqui, ó. Já saiu 3 bitelo. 3. Mano, que pesca louca, mano. Na moral.
tá maluco. Esse eu peguei aqui, cara. Nossa, bonito. Bote bonito. Nossa, deu banho na galera. Nossa, mano. Nossa, moleque, escapou. Caralho, depois desse banho aí, nem... Caralho, também tá meio molhado, velho. Nem o Etnio Ad dá banho assim, ó. Vai. Tem que xingar. Tem que xingar, otário. Tem que xingar uma traíra, cara. Uma traíra mesmo. E me dá um banho. Traíra. Lindo. Olha o bocão, galera. É um monstro pré-histórico, olha. Você é louco, vem enfiar o pau aí, já era. Oh! Porra! Que animal, ela saiu tudo pra fora, caralho, que louco, tio! Que lindo! Já viram o Kini pegar ela nu? É isso aqui, é. É isso aqui, ó. Nossa, que banho que eu tô! Olha a cara da animal! Volta pra água, bebê! Galera, acabamos de chegar aqui na pousada, tomamos um banho e agora vamos jantar. Mano, eu nunca fiz uma pescaria dessa, mano. Sério. Tipo, a gente chegou aqui, o cara falou, só vamos pescar um pouquinho agora à tarde. E, mano, bateu uns gigantes. Os outros camaradas nossos que foi no outro barco, ele pegou uma traíra de 12 quilos. 12, mano. Se liga na foto aí, ó. Isso é um trairão de 12. 12 quilos, monstro. Pré-histórico o bagulho, gigante. Foi animal, mano. Eu peguei vários também. Peguei de 4, 5 quilos. Muito louco, mano. Meu Deus do céu. Aqui compensa vir, hein, mano. Você que curte pescar. Nunca pescou traíra. Traíra não, né? Trairão. Tem que colar aqui, mano. O bagulho é bruto. Bruto.